A paz do Senhor Jesus Cristo, meu querido irmão, minha querida irmã, você está no canal da Oração da Fé com o missionário Robson Pires. Sejam todos bem-vindos, você católico, espírita e de todo credo religioso. Você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal e ative o sino para ser notificado das lives. Hoje nós vamos orar o Salmo 91 nesta live para que Deus traga proteção sobre a nossa família. Amém? Acabei de chegar hoje de viagem, estava na cidade de Extrema, pregando a palavra de Deus. Não pude fazer a live na sexta, nem no sábado, igual estava fazendo antes, mas fiz uma live no meio da rua mesmo, uma live de 15 minutos após ter terminado o culto. A campanha não foi quebrada. Quem quiser ouvir a oração de sexta-feira e de sábado, está aí. Foi feito na rua, né, na porta da igreja, porque o culto acabou tarde. E os irmãos sabem que festividade acaba tarde, né? As igrejas querem sempre cantar louvores, e canta mais louvores, e acaba tarde. Mas, para a glória de Deus, o culto foi abençoado, a festividade foi abençoada. E no domingo não fiz a live, e hoje nós estamos voltando com a live das 9h30. Amém? A paz do Senhor, Bárbara Almeida. Irmã Analísia Medeiros, a paz do Senhor Jesus. Vamos fazer a leitura do Salmo do capítulo 91. Amém? Que diz assim: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza. E nele confiarei, porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não temerás medo do terror da noite, nem da seta que voe de dia, nem da peste que ande na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, no Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem ao teu respeito, para te guardar em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropece com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente, porquanto tão encarecidamente me amou. Também eu o livrarei, pô-lo-ei um retiro alto, porque conheceu meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com loucuras de dia e mostrarei a minha salvação. A paz do Senhor, irmã Lineide Borges, irmã Léo Silva, glória ao nome de Jesus. Nós fizemos a leitura do Salmo do capítulo 91, trazendo como tema a proteção para a nossa família. Porque o Salmo 91, ele é cheio de promessas, promessas de livramento, promessa de proteção, porque nós temos um Deus que nos guarda, um Deus que nos ama, um Deus que nos livra, um Deus, aleluia, que cuida de cada um de nós. Glória ao nome do Senhor. E é esse Deus que vai operar através da sua misericórdia, trazendo sobre nós uma proteção divina, trazendo sobre nós o livramento divino, trazendo sobre nós o amor dele em nossos corações. Todo salmo, quando ele não é um louvor, ele é uma oração. E o Salmo 91 é uma oração de proteção, de livramento. O amor de Deus revelado através dos seus cuidados
para com os teus filhos na terra. Porque você tem um Deus que te ama. Tu tem um Deus que te livra. Tu tem um Deus que te guarda. Tu tem um Deus que anda contigo do teu lado, dizendo: aleluia, que 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, e tu não serás atingido. De Calamanáia de Buquinaia. Ô glória! Vamos orar, vamos falar com Deus, vamos falar com o nosso Pai. Cheguei ontem da cidade de... Cheguei hoje, na verdade, na cidade de Extrema. Então a campanha não foi quebrada, porque eu fiz a campanha, uma oração de 10, 15 minutos na rua, na porta da igreja, porque festividade, o culto acaba à tarde. E eu fui na sexta, participei do culto de sexta, preguei no sábado e preguei no domingo. E acabou tarde, e no domingo eu já tinha avisado que não ia fazer a live, porque já sabia que ia acabar tarde novamente. Então voltamos aqui, hoje não é campanha, hoje é uma live de proteção, de livramento, amém? Porque agora já está aproximando o final do ano, tem algumas coisas para ser feita, talvez irei para algum outro lugar, e às vezes a gente combina um horário e às vezes o horário não vai dar certo. E às vezes, dependendo do lugar que eu estiver, às vezes o sinal da internet também não é bom. Mas a gente vamos tocando a obra de Deus, né? E vamos fazendo as lives, e quando não der para fazer, eu aviso os irmãos. Amém? Pai do Senhor, irmã, netinho, ô glória, Deus te abençoe, meu irmão Valdilene Rocha, paz do Senhor. Alícia da Cruz, a paz do Senhor, Marina Ivanil, Daline Santana, Léo Silva, glória a Deus. Manda um abraço aí para sua mãe, para o seu pai, para os seus irmãos, irmão Netinho, estive ali fazendo uma live com ele no monte, onde ele contou o testemunho dele, está gravado aí só um pedaço, que ele ficou 10 anos passando pelo tratamento de rins. Ele tinha um problema renal, hemodiálise, ele fazia durante 10 anos. E ali Deus usou ele para falar com muitas pessoas que faziam tratamento naquele hospital. Houve perseguições de pessoas que estavam fazendo tratamento também. Mas o Senhor foi com ele, honrou a fé dele, usou ele para curar outras pessoas. Foi transplantado, já fez 2 transplantes dos rins. Os médicos disseram para ele que ele não poderia pegar a Covid. E ele, transplantado, pegou a Covid, ficou no hospital, passou pelo vale da sombra da morte, por muitas vezes. E teve momentos que ele, contando para mim, que usou até fralda nesse processo todo. E hoje está aí louvando e glorificando a Deus, porque ele é um milagre. Para Deus, nada é impossível. Ô, glória! Ele é o Deus Todo-Poderoso. Ele é o Deus maravilhoso. O seu nome é maravilhoso. Ô, glória! Quando o Manoá vai até o anjo tem um encontro com o Manoá. E ele vai dizer que o anjo era terribilíssimo. A expressão em que Manoá diz. Mas não é qualquer anjo que ele está vendo. Ele está vendo o próprio Jesus como anjo do Senhor. E ele diz que o seu aspecto é terribilíssimo. Ele não tinha palavra para descrever e usou esta palavra, que vai além do nosso entendimento. E ele pergunta para o anjo do Senhor, dizendo: qual é o teu nome?
para que quando se cumpre as tuas palavras, eu volte aqui para te honrar. E ele disse, por que perguntam meu nome, visto que sou maravilhoso? O nome dele é maravilhoso. Jesus é maravilhoso. Foi quando Paulo foi arrebatado ao céu, ele falou que viu coisas que é inefaláveis, né? Coisas que o nosso entendimento, aleluia, não pode, aleluia, interpretar. Se ele falar, talvez, o homem e a mulher nem vai crer. Então ele viu coisas tremendas no céu. De Calamanaia, de Buque, terra canto do Ramaná. Vamos orar, porque o maravilhoso já está passando aí na tua casa para te curar, para te libertar, para te abençoar, para trazer a proteção sobre a tua casa, sobre a sua família, sobre os seus negócios. Ele vai curar. De Calamanaia. Ele vai tocar em você nessa noite. Ô, glória! Ele vai passar aí, irmão Netinho, irmão Léo Silva, irmã Marina, irmã Alícia. Ô, glória a Deus! De Calamanaia. Espírito de Deus, aqui estamos diante da tua presença, meu Pai. Tu és o Deus que desceu na terra como Deus maravilhoso, e se apresentou para Manoá, fazendo promessa que a sua esposa lhe daria um filho, e o seu nome seria chamado Sansão. Sansão, aleluia, seria um homem separado por Deus, nazireu de Deus, aonde não ia beber, aleluia, bebida forte, e ele ia livrar Israel das mãos dos filisteus. E o Senhor cumpriu com a promessa. O Senhor deu um filho para Manoá, porque o Senhor é o Deus maravilhoso que opera maravilha. De Calamanaia. De Calabuque, de Baia, de Buquinaia. Espírito Santo. Sinta a presença dele aí, Letícia. Enquanto você participa da live, a presença de Deus vai tirar toda a angústia, vai tirar toda a tristeza, vai tirar todo o mal de Calamanaia da tua alma. Ô, glória a Deus, foque na cruz, olha para a cruz, porque dele, aleluia, vem o teu socorro. Aleluia, é dele que vem o teu socorro, minha irmã, de Calamanaia. Ele morreu por ti na cruz do Calvário, pagou um alto preço, um preço de sangue, aleluia, escreveu seu nome no livro da vida, de Calamanaia, de Buquinaia. E ele está aqui nessa noite para curar as suas feridas, ele está aqui nessa noite para te libertar, ele está aqui nessa noite para sarar a tua alma. Ó, Espírito de Deus, a paz do Senhor, irmã Daiane, Daiane Gomes, a paz do Senhor, a glória. Valdeliza Rocha, a paz do Senhor. Espírito Santo da verdade. Ó, meu Deus da glória, a paz do Senhor Emanuel Felipe. Estamos aqui, meu Pai, debaixo das tuas mãos. Debaixo da proteção da tua palavra. De Calamanaia. Porque toda ela foi escrita, inspirada pelo Espírito Santo de Deus, aonde diz que passarás os céus e a terra, mas as tuas palavras não hão de passar. Seca-se a erva e cai as flores, mas a palavra do Senhor subsistirá eternamente. De Calamanaia. Sim, meu Pai, que essa proteção, meu Pai, deste salmo de oração do Salmo 91, aleluia, que aquele que está habitado, aleluia, no esconderijo do Altíssimo, venha nos guardar, venha nos proteger, venha nos livrar de Calamanaia, pela misericórdia e compaixão do Senhor sobre as nossas vidas. De Calamanto, terra Calamanaia,
Espírito de Deus, Espírito Deus, Alabaia de Buquidaia, envia um anjo nesta casa, meu Pai. Tu me mostra, meu Deus, esse espírito de contenda. Eu não sei aonde ele está, mas eu vejo ele. Repreende essa obra do diabo, essa potestade, esse principado, esta hoste espiritual da maldade, que todo espírito da contenda vai sair desta casa, desta vida, deste lar, desta família, porque eu vejo a corrente sendo quebrada nessa noite. De calamanária, o meu Deus está quebrando a corrente de maldição. É uma maldição que lançaram, mas a corrente está sendo quebrada. A irmã Aline já está testificando. Ela disse, é aqui. Esse espírito vai embora, porque a irmã, aleluia, testificou, aleluia. Ô, glória a Deus, em nome de Jesus, meu Pai. Envia o anjo da vitória, o anjo da proteção divina, o anjo que abençoa a sua família com livramento de calamanaia. Visita, meu Pai, de calamanjo e quiminaia. A vida da irmã Aline, dê vitória para ela, meu Pai, dê calamandjuri kiminaia. A irmã Daiane, missionário, é a minha amiga, pai do Senhor, irmã Daiane, seja bem-vinda, viu? Glória ao nome de Jesus, minha irmã. Espírito de Deus, a tua palavra diz, meu Pai, que o Senhor dará ordem aos teus anjos. O Senhor dará ordem aos seus anjos, meu Pai, de calamanaia. Envia os teus anjos desse lar, meu Pai. Envia os teus anjos desta casa. Vai jogando por terra os trabalhos ocultos da macumba, da bruxaria, da feitiçaria, da magia. Espíritos imundos que luta contra a família, que luta contra os lares, que luta contra as empresas, que luta contra a vida dos teus filhos, a poder do sangue de Jesus. É ele que vai repreender a seta que voa de dia e a seta que voa de noite. Você que não tem paz de dia e nem paz de noite, ele vai entrar com a paz na tua vida, porque os demônios vão cair por terra e o céu vai atropelar o capeta. De calamanaia, debuque, debaia, debuquinaia, debaixo da autoridade da palavra do Senhor e do nome dele. Sim, é no nome dele. Ele dará ordem aos seus anjos para que nós não viemos tropeçar em pedra alguma. Ele está tirando a pedra de tropeço do teu caminho, de calamanaia. De calabuquinaia. Eu vejo aqui pela revelação do Espírito Santo a morte caindo por terra. De calabacalabuque, de canto do reminário. Ele está repreendendo a morte. O Espírito de Deus me revela aqui repreendendo o Espírito da morte. De calabacalabuquinaio. De calabaia de biaçaio do reminário, de calamanaia. Vai embora todo impedimento espiritual. De calabiacia do canto do reminário. O impedimento está caindo por terra. De calamaia, de biaçaia lá e a derebia lá. Ô, glória! Há muita corrente aqui sendo quebrada. Há muita corrente que, meu Deus, está quebrando. Deba e Abuki, Nagaia de Biaçaio. A lá, Isaí, que tem sido vítima de inveja. De calamanaia. E o meu Deus manda dizer que ele está repreendendo inveja contra a tua casa, contra o teu lar. De calabaia. Rebia Buki, Deba e Abuki, Nagaia. É a proteção do Salmo 91. A macumba, a bruxaria, a feitiçaria, a magia, o ocultismo, a inveja, a maldição, a corrente está sendo quebrada. A morte ele está repreendendo em nome de Jesus, porque é ele que repreende a mortandade que assola ao meio-dia. De calamanaia, de bia, de calabacala, suriquiminaia. Espírito de Deus,
Espírito de Deus, vai quebrando o jugo do inimigo, meu Pai. Quebra o jugo do diabo. A unção de Deus quebra todo o jugo. A unção de Deus quebra todo o jugo. E o meu Deus está quebrando o jugo de Calamanaia. É minha manto até a Calamandjori Kibinaia. Arababarabajori Bicalabajéria. Você que está aí não sentia mais a presença de Deus. Você vai voltar a sentir a presença do meu Pai. Você vai sentir a presença do seu Pai, de Calamanaia. Tu vai sentir a presença do Espírito Santo, de Calamanaia. De Calabuque, de canto do Rebiaçábio. É minha manto, terra, calabanto, de Calabria, canto do Reminário. De Calabaia, oh glória, ele fecha a sepultura nessa noite, de Calamanaia. É Biabuque, de canto do Reminário, ele está fechando a cova, ele está fechando a sepultura. Ele é maravilhoso, é ele o Deus maravilhoso, de Calamanaia. O seu nome é maravilhoso. De Calabiaçáio do Reminário, de Calamandjori Kibinaia. Visita, meu Pai, a esposa do Crebe Pereira, Pai do Senhor Crebe Pereira. Visita ela, meu Pai, cura ela, a dor da cabeça dela. Vai visitando ela, que o teu anjo venha tocar nela, venha libertar ela, venha sarar ela, venha dar vitória para ela, meu Pai, no nome de Jesus, Senhor de Calamanaia. Passa com o teu anjo da cura divina, meu Pai, por bondade, por compaixão, por piedade, cura ela nessa noite, meu Deus. Ó Espírito Santo da verdade, liberta ela, meu Pai. Ó glória, ó glória, Deus de Calamanaia. Tem lá Isaí oprimido pela macumba, o meu Senhor revela que tem lá Isaí oprimido por obras de macumbaria. De Calamanaia, de Calabacala Suriquiminaia, orienta Arabastéria, e o meu Deus, ele visita, ele quebra o laço e dá o livramento. De Calamanaia, ele livra você, meu irmão, ele livra você, minha irmã, ele livra a sua casa, a sua família, ele dá livramento de acidente. De Calamanaia, de Calabuque, de Calabuquinaia, de Biaçaia, de canto do Reminário. Rebiamanto, terra, calabacala, suriquibidaia. A bruxaria vai cair por terra. Em nome de Jesus, ele está repreendendo bruxaria. De Calamanaia. De Calabacala, suriquibinaia, de Lementria. Urabacalabuque, de Calabaia, buquinaia. Eu vejo prato sendo quebrado, de Calamanaia. O meu Deus está quebrando o prato que foi oferecido ao Chico Tripa. De Calamanaia, cai por terra, Satanás. De Calamanaia. Arabadarabajoribi Calamandjega Manarabia. É uma noite de libertação. Eu ia fazer uma campanha e Deus tocou no meu coração. Tu vai fazer uma live do Salmo 91, que é o tema da proteção sobre a família. De Calamiabuque, Nergio Fobinário. E ele vai libertar dessa noite. Ele está assinando vitória nessa noite. De Calamanaia. Arabadarabajoribi Calabajéria Badarabaia. Essa live vai chegar no país da Espanha, porque o meu Deus está revelando. De Calamanaia, de Buquinaia. Ele vai curar alguém aí nesse país que está oprimido. De Buque, de Calabacala, Suriquiminaia. É minha manto, terra, Calabuque, de Calabacala, Suriquiminaia. Eita, Deus da glória. De Calamanaia, de Biaçaio. E a sepultura vai ser fechada aí nesse país da Espanha. De Calabaia. De Calabacala, Suriquiminaia, de canto do Reminário.
Espírito de Deus, vai trabalhando, papai, vai guerreando, vai operando, vai ter questões financeiras que vai ser resolvida hoje aqui nesta live, meu Senhor revela. De calabaquea sábio do reminência vácia. Espírito de Deus, olha o laço da enfermidade ele quebrando aí, de calamanaia. Oriandarabastéric minária. Tem acidente de carro aí que o meu Deus está quebrando o laço, de calabacandarábia. Eita Deus da glória, aonde tem uma amarração amorosa, ele está indo agora, de calabia saio do reminaio, arabuque debaia saia derabá, e a bruxaria está sendo queimada, tudo que fizeram de amarração contra a sua vida sentimental conjugal, vai cair por terra nessa noite, de calamanaia, porque ele está desamarrando o que estava amarrado, de calabuque, de calabaia de buquinaia, ele está desamarrando, ele está queimando, ele está libertando, no nome de Jesus. De calabia buquinaia, eu faço, de rementria de canto, Espírito de Deus, coloca a mão na sua cabeça aí, aonde há uma enfermidade, a irmã que está entrando aí pela primeira vez, coloca a mão aí na enfermidade, Léo Silva, coloca a mão aí você que tem a enfermidade vai embora, a enfermidade vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, porque ele levou sobre si nossas dores, ele na cruz do Calvário, pelas suas pisaduras fomos sarados, e a Bíblia diz que numa praga chegará a tua tenda, ele vai te guardar da seta que voa de dia e da seta que voa de noite, vai embora espírito da enfermidade, vai tocando agora, meu pai, da irmã Daiane Gomes, cura ela, meu pai, eu não sei onde está a dor, meu pai, visita ela da ponta dos pés até a cabeça, toca no estômago dela, curando, libertando, sarando, aonde tiver a dor, visita a mente dela, vai tocando nela, vai sarando ela, vai dando a vitória, visita ela aí, meu Deus da glória, de calamanaia, tem caroço sumindo aí, de calabaia, de buquinaio, de calamandjuri, quiminaia, de calabacalassúria, ebia buquinaio, visita o Ebenezer, meu pai, a Ebenezer até aqui nos ajudou, Senhor, amém, ô glória, se nós não ler a frase inteira, né, a gente se confunde, né, meu, Deus da glória, põe aí, olha aí, meu Deus, vai curando, vai libertando, repreende a fúria, a opressão, meu pai, vai tocando, da ponta dos pés até a cabeça, que toda obra da macumba, da quibanda, da bruxaria, da feitiçaria, da magia, caia por terra agora pelo poder do sangue de Jesus. A paz do Senhor Caíque Cavalcante, a paz do Senhor Pastor Santiago, missionária Elza. Vai sim, meu Deus, eita glória. Visita o Manuel Bartolomeu, meu Deus, curando ele, libertando ele, sarando ele, dando vitória a ele, meu Deus, o Joanil. Meu Deus, liberta agora para a glória do teu nome, vai embora, espírito da morte, a morte já foi vencida no Calvário, porque Deus já revelou a morte caindo por terra e os laços da enfermidade sendo quebrada nesta noite, porque ele já fechou sepultura e está fechando de calamanaia, arabadarabajoribi calamanjéria, visita essa pessoa que tem problema no pé, coceira no pé, vai curando, libertando, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, doença de pele, doença de sangue, vai visitando da ponta dos pés até a cabeça, curando a dor de cabeça, curando a dor, aleluia, no pescoço, a dor no ombro, a dor nas costas, a dor na coluna, vai embora, enfermidade, vai embora, espírito da enfermidade, espírito da doença, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, visita agora a mão, pé, os ossos, vai embora agora, a mão que incha, o pé que incha, o corpo que incha, onde está inchando, vai desinchando agora para a glória do teu nome, meu Deus, de calamanaia,
Rebia buquidegue, eu fominário, de calabaca de biaçaio do reminário. Espírito de Deus, de que a buque de canto do reminário. Vai embora toda dor agora que tá no corpo, escondida nos pés, nos ossos, no joelho. Sim, agora vai embora dos braços, vai embora, vai embora, vai embora. Problema de cegueira, quem não enxerga, vem enxergar. Quem não ouve, vem ouvir, quem não fala, vem a falar para a glória de Deus, eita meu pai, de calamanaia, Espírito de Deus, Espírito de Deus, Espírito de Deus, Espírito de Deus, vai operando um milagre aí, meu pai, eu creio no milagre, eu creio no milagre, meu Deus da glória. Vai visitando o estômago, meu pai, onde há uma enfermidade, uma gastrite, uma úlcera, uma queimação, uma azia. Sim, uma inflamação, uma infecção, uma bactéria. Vai embora, enfermidade. Saia do pulmão agora. Toca no pulmão desta mulher, meu pai, que tem problema respiratório. Tá com Covid, tá sim, aleluia. Sim, meu pai, aleluia, com asma. Tá com bronquite, bronquionite, pneumonia, tuberculose, vai embora doença, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, no poder do sangue de Jesus, no poder do sangue de Jesus, no poder do sangue de Jesus, vai expulsando a enfermidade, manda ela embora, diga ela, vai embora, eu tenho saúde, porque o meu Deus me deu saúde, vai embora, zumbido da cabeça, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, manda ele embora, ele nem de bora, esse zumbi não vai embora, porque o meu Deus tem poder de tocar aí agora e te libertar em nome de Jesus, receba a cura agora aí no nome de Jesus, o Nazareno. De calamanaia, de calamandjori quiminaia. Vai curando, meu pai, cura agora as doenças renais, meu pai, pessoa que tem problema, aleluia, dos rins, problema renal. Vem sim, meu pai, vai libertando, curando, sarando, dando vitória, dando livramento. Vai abençoando, meu Deus. Vai curando agora o câncer, o tumor, o caroço, o módulo. Vai visitando o sangue, os ossos, o nervo. Visita, meu pai, o câncer na cabeça, o câncer nos ossos, o câncer de pele. O câncer, meu pai, da próstata, meu Deus. Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. O câncer da garganta, os módulos da garganta, os caroços que saiu no seio, os caroços que saiu no corpo, vai embora, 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 receba o toque do Senhor da virtude do Espírito Santo, eu sinto a virtude do meu pai aqui, de calamanaia. Vai embora agora, leucemia, sai a câncer do sangue, sai agora, sai agora, sai agora. Essa pessoa que está em estado terminal, meu pai, cura ela, ressuscita ela, dá um sinal de milagre como Deus maravilhoso que apareceu para Manoá, dizendo, porque pergunta o meu nome, porque visto que é maravilhoso, ele é maravilhoso, ele vai tocar aí para te curar, para te libertar, vai quebrar o laço da tua vida, de calamanaia, meu pai da glória. Sim, meu Deus, visita a mãe do meu amigo que está na UTI, meu pai, desta hora. Envia o teu anjo até ela, meu pai, agora. É a tua vontade, é o teu querer que nós não sabemos. Mas tu és o médico dos médicos. Quando o Senhor quer curar, não há impedimento. De calamanaia. Quantas vidas, meu pai, que estão na UTI desta hora. Visita agora os leitos do hospital. Vai curando, libertando, sarando, dando vitória, dando livramento, fechando a boca do leão, meu pai, cura, faça milagre, da alta desta UTI, meu Deus, vai dando a vitória, vai dando a vitória, vai dando a vitória, vai dando a vitória, visita a Camila, liberta a Camila, toca na Camila, faça alma na Camila, dê o livramento pra Camila, se ela estiver doente, cura ela no nome de Jesus, vai embora dos braços da Marina, Ivanilda, toca nela, liberta ela, Sara ela, dê vitória a ela, visita o Edivan, cura ele, liberta ele, sara ele, dê vitória a ele,
no nome de Jesus, limpa as manchas da irmã Aline, meu Pai, o teu sangue tem poder, que foi vertido na cruz do Calvário, para ti nada é impossível. Toca na irmã Aline, toca com a cura, toca com a libertação, meu Pai, ô glória. De calamanaia de biaçaio, é minha manto, terra, calamanto, terra, canto do reminário. Liberta as pessoas, meu Pai, que estão escravizadas no pecado, no pecado das drogas, da cocaína, da maconha, aleluia, da bebida, espírito do Zé Pilintra, bate em retirada, sai destas vidas, espírito do Exu Caveira, que leva as pessoas para o vício da cocaína. Vai embora, demônio, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, demônios de prostituição, da pombagira, que leva as pessoas, sim, sim, a cobiça, a sedução, leva as pessoas para a prostituição, para a pornografia, de calamanaia, vai libertando, meu Deus, destas vidas que estão nesses vícios, meu Deus, queima agora os demônios que escraviza, meu Pai, em nome de Jesus, vai embora da Clarice Vanil, da cura era das enfermidades, meu Pai, vai libertando, liberta o Marcos Vinícius da bebida, vai curando José Maria do Ouve, meu Pai, toca dele com poder e humildade, para ele voltar a ouvir, toca no ouvido dele, por bondade, por compaixão, por piedade, visita o Carlos, meu Pai, liberta ele, cura ele, dê vitória a ele, dê livramento a ele, liberta o Tadeu da bebida, liberta ele, cura, transforma, desacorreita, vai sim, meu Pai, visita a Maria Alice Borges, liberta ela, cura ela, transforma ela, é o live do Salmo 91, meu Pai, de Calamanaia, Arabadara, Bojori Bicalamangeli, a cura, meu Pai, liberta. Viseta o sobrinho da Léo Silva que bebe. Quem bebe vai parar de beber. Em nome de Jesus, nós profetizamos, vai visitando, meu Pai. De Calamanaia, de Biaçaio, do Reminário. Visita os casais, meu Pai, quem está passando por tribulação. Quem está passando por tempestade, vendavais no casamento, quem tem passado por vento contrário, vento que não veio da parte de Deus, mas veio pela parte do diabo, lançado por obras malignas, obras que destroem casais, que destroem relacionamento, obras da inveja, caia por terra agora contra esse casal, contra esse casamento, contra essa vida sentimental, contra essa vida conjugal. Sim, meu Deus, liberta agora, vai libertando, sim, meu Deus, vai abençoando, renova as alianças desse casal, meu Pai, em nome de Jesus, meu Deus, traga paz, traga comunhão, traga sim compreensão, meu Deus, Espírito de Deus, de Calamanaia, Arabadara, Bajoribi, Calamangélia, devolve aquilo que foi tomado, aquilo que foi roubado, meu Deus, devolve na mão do teu filho, da tua filha, aquilo que foi roubado, que foi tomado, meu Pai. De Calamanaia, de Biaçaio, do Reminaio, terra, canto do Reminaio, sete, Orianda, Arabastéria, Calabacala, Suriquiminaia, Deus da glória, Orianda, Arabasturiquiminaia, Rebiabaxaio, de Calanápia, de Buquinaia, visita Loreto Felipe, meu Pai, esse casal, liberta, transforma, come com teu sangue, dê a vitória, dê calamanaia de Buquinerg, eufobinário. Eita, Deus da glória, visita o Mota, meu Pai, liberta o Mota, cura o Mota, transforma o Mota, faça uma obra na vida do Mota, para a glória do teu nome. Visita o Abadias, meu Pai, cura ele, liberta ele, faça uma obra na vida dele, guarda ele na estrada, nas rodovias, coloca os teus anjos protegendo ele, livrando, meu Pai, de todo acidente nas estradas. Sim, meu Deus, cobre ele com teu sangue carmesim. Visita o Genilson, Genielson, Joselito, Ariel, liberta da bebida. Visita o casamento da irmã Aline, meu Pai, entra com vitória, entra com providência. Repreende a macumba que foi feita de Calamanaia. Deus está repreendendo uma obra de macumbaria aí dentro do teu lar, irmã Aline. Deus me revelou aqui, viu, de Calamanaia. Arabajori, Bicalamandéia, Bicalabajori, Candarábia. Eu vejo Deus te visitando na região dos pescoços. Deus me mostrou
encostou como adversário jogando seta para atingir o teu pescoço e Deus repreendendo. A moto foi roubada, meu irmão, é isso? Pensei que era o nome do homem da moto. Mota, né? Mota, né? É moto? Moto ou mota roubada? Não entendi aí, porque moto é com o, parece que é A, né? Mota, mota roubada. É a moto que foi roubada, é isso? Eu acredito que seja isso, né? Se foi roubada, que Deus traga de volta. Que o Senhor peleja, que o Senhor, aleluia, meu Pai, faça eles abandonar essa moto, para que essa moto venha a ser achada. Envia os teus anjos, meu Pai, repreende toda a obra do diabo, ladrão, salteador. Sim, meu Pai, entra na peleja, na guerra, na batalha. Devolve o que é da tua filha na mão dela. Devolve, meu Deus, devolve, devolve, devolve o que foi roubado. Para a glória do teu nome. A moto que foi roubada, é isso mesmo, a irmã confirmou. Visita, meu Pai, esta moto onde estiver. Que ela venha aparecer, meu Deus, de calamanária. Em nome de Jesus, o Nazareno. Faça uma obra por bondade, por compaixão, por piedade, meu Deus, de calamanária. Visita as pernas da mãe, dali, Senhor. Liberta ela, tira toda a bruxaria, toda a feitiçaria, toda a magia. Abençoa a vida dela. Sim, meu Pai, em todas as áreas, na área da família. Prospera a vida da mãe, da dona Graça, meu Pai, abençoando. Sim, meu Deus, abrindo as portas, dando sinal de providência, de prosperidade, de milagre, curando ela, libertando ela, dando vitória para ela, meu Deus, oh glória. Os feitiços tá caindo por terra nessa noite, as macumbarias, as bruxarias, o meu Deus está repreendendo inveja aí na vida de irmãos de Calamanaia. Deribia baxaia de Ramanaia. O glória a Deus de Calamanto, terra calabaia de Biaçaio. Espírito de Deus. Espírito de Deus, visita a irmã Vânia Luzia, meu Pai, joga por terra a fúria, a barreira, a buraco, o impedimento, dê vitória a ela, dê calamandjuri quibinaia. Deus está visitando o seu coração, Vânia Lúcia, dê calabuque, dê calamandjuri quibinaia. Há um impedimento espiritual aí na sua vida que o meu Senhor está colocando por terra, viu? Dê calabaia de buquinaia, orianta arabastere quibinaia, de ofuminaio, arabajuri calamandjuri quibinaia, arabadara bajuri bicanta, arabaia deribiaçaio. Deus falou comigo assim, diga para ela vigiar, que nem todos os lugares é para ela ir, viu? Se alguém te faz convite para algum lugar, a irmã, ore a Deus e peça a direção de Deus, porque Deus falou para mim, diga para ela vigiar, viu? De calabuque, de calamandjere, de candarabaia, orienta arabastéria, porque Deus me mostra muita falsidade contra você, viu, irmã Vânia Lúcia? Deribia buque, de canto do reminário, Arabajori calamanjeri minarabia de calabacala suri kiminaya. Orianta arabasteri kiminaya. O glória a Deus, papai, de calabiabu inaio. Orabu que de candarabaia. Oriabu que de canto do reminaio. Alamanjori kiminaya de calabaia. O Senhor tira um embaraço financeiro aí, viu, minha irmã? Deus visita a sua saúde. De calamanaia, de calabaia, de biaçaio. Vai operando, meu Pai, da glória. Vai sim, meu Pai, tu és o Deus que abre porta onde não tem porta. Que abre caminho aonde não tem caminho. Sim, meu Pai, eu tô sem a Bíblia aqui, meu irmão Léo Silva. Lê o Salmo 91, que é o salmo da live. Deus vai falar com o seu coração. Espírito de Deus, Espírito Santo. Deus está quebrando um laço de morte aí no meio da tua família, Léo Silva. Deus está livrando alguém da sua família de infarto, viu? De calamanaia, viu, Léo Silva? De quiabuque, de candarabaia. Em minha manto, terra, Deus visita alguém aí, livra do infarto, minha irmã. De calamanaia. Arabajori calabaia, deremente, de canto do rebiaçaio. Espírito de Deus, vai operando milagre, meu Pai da glória. Visita aí a Mano Camargo. Ore pelo meu tio que deu AVC, está de cama
com as veias todas entupidas. Ô, meu Deus, visita aí, meu pai. O tio da Manu, a Manu Camargo, pede oração pelo tio dela, meu Deus. Pela tia, né? Pela tia que tá internada, teve o AVC, meu pai. Vai tirando toda a trombose agora, né? Toca nestas veias, desentope estas veias, meu pai, por bondade, por compaixão, por piedade. Tu és o médico dos médicos, meu Deus. Visita o lado direito dela, vai tocando sobre ela, vai desentupindo, meu pai, de calamanária. Tira toda a sequela do AVC, meu pai, que está sobre a tia dela. Tu és o médico dos médicos, tu és o Deus do impossível, tu és o Deus que visitou Manuá, como Deus maravilhoso, visita ela também com as tuas maravilhas de cura, e liberta ela, meu livramento, fecha a cova, fecha a sepultura, por bondade, por compaixão, por piedade, meu Pai, de calamanaia, envia o anjo do milagre, meu Deus. Toca nela com milagre, meu Pai, por bondade, por compaixão, por piedade. Desentope estas veias, meu Pai. Para ti nada é impossível, meu Deus. De calamanaia, de buquinário. Eu profetizo a cura e o milagre na vida da tia dela, Senhor. Ô Espírito de Deus. Ô Espírito de Deus, ô Espírito de Deus, visita aí, meu Pai, em nome de Jesus. Visita aí as pessoas que estão escrevendo o seu pedido de oração. Aleluia, para Deus curar, para Deus libertar, para Deus sarar. A paz do seu irmão José Augusto, Deus abençoe sua casa, sua família, meu irmão. Ó Espírito de Deus, visita, papai, os pedidos para que o Senhor cure e liberta, meu Deus, dessa noite. Ó, meu Pai, cura todos os filhos aí sim, meu Deus. O Michael Borges está dizendo, cura todos os filhos, Pai. Sim, meu Deus, faça milagre, Deus da glória. Olha aí, ó Deus santo e maravilhoso. Ele é maravilhoso, José Augusto. Ele visitou Manuá e o Manuá perguntou, qual é o teu nome? E ele disse, o meu nome é maravilhoso. O maravilhoso ainda está aqui nessa noite para fazer obras de calamanaia. Ele está aqui nessa noite libertando, curando, quebrando laço de morte, fechando sepultura e curando enfermidade de calamanaia. O maravilhoso está quebrando a obra da macumba, da feitiçaria, da bruxaria, da magia, da inveja, requia, buque, negue, eufobinário, e ele tá dando vitória, orabacandarábia, e ele manda dizer que está entrando no MSS, de calabacalabuquinária. Ele é o Deus maravilhoso, de calabacalabuquinário. De calamaná, ele fecha quatro sepulturas nesta live. De calabá, calabu, quinário. De calabá, jobi, calabá, yabuquinegue, eu vou, minário. Glória, Espírito de Deus. Ele é sim, ele é lindo. Aleluia. Quando o Manuá descreve a beleza do anjo do Senhor, que era o próprio Jesus, ele diz que a sua semelhança era terribilíssima, porque ele não tinha palavra para descrever a formosura, a glória, a beleza de Jesus no seu corpo de glória, de calamanaia. Quando ele veio à terra e pisou na Galileia, Isaías, o profeta, disse que ele não tinha formosura nem aparência, era um homem, aleluia, aleluia, que não tinha formosura, ô glória, mas quando ele é colocado no seu corpo de glória, ele tem uma beleza que é, aleluia, indescrita na letra do papel. Ele é lindo, o teu Deus é poderoso, é maravilhoso, é glorioso, não tem capeta, não tem demônio, não tem pombagira, não tem zepilita, não tem cranca-rua, não tem manjá, não tem capeta. A vitória é tua nessa noite para a glória de Jesus, o Nazareno de Calamanaia.
De calamandjori kibina, ya de calamandjori kiminergio fomina, repreende essas dores, sim, meu pai, da Dayana Gomes. Toca dela, cura ela, liberta ela, de calamanaya. Deus falou para mim te dizer, Dayana Gomes, para a irmã beber água, viu? Eu não sei o que a irmã tem, mas Deus falou para mim, diga para ela beber bastante água. De calabacalabu kinegio fomina, yo. É Bia Book de Bia Black Saio, Derementria de Canto do Reminário. Espírito de Deus, vai abrir nas portas hoje aqui, papai. Abre as portas para os teus filhos que estão clamando por porta aberta, por providência, por provisão. Abre a porta aí, meu pai de Calabanaia. Tem alguém aí pedindo para ser batizado com o Espírito Santo? E o meu Deus vai batizar, sim, de Calabanaia. Tem alguém orando para ser batizado pelo Espírito Santo? De Kiabuque, de Biaçaio, do Reminário, de Calabanaia. Espírito de Deus, ô glória a Deus, papai, olha aí o milagre. Oração pelo milagre do meu neto, tem 4 anos e não fala. Ó, a irmã pediu oração lá em Fortaleza, também na mesma situação, a criança está falando. Eu creio que Deus pode fazer essa criança falar no nome de Jesus. Eu creio. Ei, calamanaia. Visita essa criança, meu pai, que não fala. Visita essa criança que não fala, meu pai, de calamandjuri kibinaia. Visita essa criança, meu Deus, que não fala. Visita, meu pai. Vai curando, libertando. Solta a voz dessa criança, meu Deus. Solta a voz dessa criança, meu pai. Envia o anjo da maravilha, o anjo do milagre, o anjo da vitória. Vai libertando, curando, sarando, abençoando, meu Deus. Cura, meu pai, cura, meu pai, cura, meu pai, cura, meu Deus. Vai operando o milagre, vai dando a vitória. Ó Deus da glória, de calamanaia. Espírito Santo da verdade, Arabadara Job Calamandé, Abandará, de Calamanúbria, Faço, Derementria. Ô glória, de vitória, meu pai. Abre as portas de emprego dessa noite. Abre as portas de emprego dessa noite, meu pai. Vai abrindo porta onde não tem porta. Vai sim, meu pai, abrindo as portas. Vai sim, visitando os currículos. Vai sim, meu pai, sim, operando milagre. Vai sim, meu Deus, de calabiabuc, de geofobinário. É biabuc, terra calamandjori kibinária. Os teus filhos crê, meu pai, do milagre, da providência, da provisão. Eles creem no Deus que é dono do ouro, dono da prata, o Deus da provisão, o Deus do impossível, do sobrenatural, de calamanaia, o Deus diz milagre, toca com milagres extraordinários da área material, meu pai. Nós já estamos vivendo os últimos dias aqui na terra, de calamandjori kibinaia, supra as necessidades dos teus filhos dessa noite, colocando na mão dele e na mão dela uma vitória, uma providência, uma prosperidade, a paz do seu irmão William Wallace, aí de extrema. Glória a Deus, meu irmão, de calamanaia, arababá, abajori, bicalamandéria, mandarábia. Sim, meu pai, vai operando aí, Deus da glória. Abre as portas, abre as portas, abre as portas, abre as portas para o Antônio, meu Deus. Abre a toca, alabacalabuquinaio. Visita esse homem que tem uma loja, que tem um comércio, que tem uma empresa, que é empresário. Visita agora, abre as portas para ele, meu Deus, porque as portas que o Senhor abre, ninguém fecha. A porta que o Senhor fecha, ninguém abre. Vai prosperando os teus servos, enviando clientes, meu pai, fechando contrato de venda. Essa pessoa que trabalha com vendas, meu pai, que os contratos venham a ser fechados. Faça milagre, meu Deus, traga a existência aquilo que não existe. Traga a bênção sacudida, recalcada, transbordante. Sim, meu Deus, de calamanaia, de buquinaia. Eu orei por ele aqui, irmão William. Eu orei por ele, pela mãe dele, viu?
Eminência Vácia de Calabutinário, visita o pastor Márcio, visita a missionária Silvana, a mãe dele, meu Deus, envia os teus anjos guerreando, operando, libertando, sarando, tu és o Deus, o médico dos médicos, Deus do impossível, toca nela, cura ela, liberta ela, dê graça para o Márcio, meu pai, dê força para ele, dê a vitória para o teu filho, meu pai, em nome de Jesus, o Nazareno. Espírito Santo, visita a Fênix Marmoraria aí, meu pai. Visita sim, opera milagre, socorre a tua filha, abençoe ela, envia uma mão de obra qualificada, pessoas honestas para trabalhar do lado dela. Meu Deus, que o Senhor provê para ela aquilo que ela precisa, necessita, o dinheiro do 13º, meu pai, essas pessoas que têm funcionário, vai abençoando eles, meu pai, poderosamente. Entra com a providência, com a provisão, com o milagre, para ela vender esse terreno, vender essa propriedade, vender esse caminhão para a glória do teu nome. Vai abençoando a Lei de Silva, quebra a barreira, buraco, o impedimento, dê vitória a ela, entra com providência, com provisão, entra com a libertação, entra com a prosperidade. Visita agora, meu pai, a Maria José, curando o pescoço dela, a garganta dela, tocando nela, dando vitória. Visita meu irmão José Augusto, meu pai, tu és o dono do ouro e da prata, fecha a boca do leão, a boca do inimigo, o repreende o devorador, o migrador, o destruidor, o tranca-rua, a inveja, envia os seus anjos visitando os processos dele, trabalhista, vai dando vitória, tu és o Deus de perto, é o Deus de longe, abençoa a família dele que está de perto e que está de longe, abençoa a sua empresa, o seu trabalho prosperando, de calamandjori que minária, é via buque de canto do reminário, é via provisão na mão do teu filho, a providência, meu pai, tu és sim o Deus dos milagres, o Deus da maravilha, vai quebrando a barreira, buraco, o impedimento, entra com vitória da vida dele financeira, é via os clientes, meu pai, sim no comércio dele, o Deus da glória, de calamanária. Rebiabuque de canto do rebiaçaio do reminário, supra as necessidades do teu filho, visita a dona Júlia, a dona Fernanda, a dona Pacita, o Vinícius. Sim, meu pai, a filha dele também é a Eli, né? Meu pai, joga por terra toda a barreira, toda a buraca, todo impedimento, envia o anjo da cura divina sobre a dona Júlia, dê saúde para ele, para toda a sua família, dando vitória, abençoando para a glória de Deus, meu pai, abençoa a irmã Aline, tira ela do vale e coloca ela no monte. Tira ela da humilhação, meu pai, dê a vitória na mão dela. A paz do Senhor Emanuel Felipe, ô glória. Orabacandarabaia de Buquinaia. O meu Deus está libertando de enfermidade aqui na live, viu? Deus está. É a Aline, é isso mesmo, é a Aline, ô glória. Já tinha esquecido o nome dela, falando que é L, né? Visita a Aline, meu pai. Eu vejo Deus abençoando ela aí no emprego dela, viu, irmão Augusto? José Augusto, Deus mostrou para mim, viu? Deus vai abençoar ainda mais ela lá no emprego dela, viu? De calamandjorikiminária, arabadarabadjorikandarabia. Eu vejo Deus aumentando a renda aí da Aline, viu? De calabuque, de candarabia. E a providência de Deus, José Augusto, de calabaia. Rebiabuque de canto do reminário de Calabaia, saia lá, Yaderementria, o Deus da glória, Rebiabaxaio de Bouquinegue, o Fominário, o Deus Alucimara Faria, Pai do Senhor, minha irmã, que Deus abençoe aí, que Deus honre seu filho, liberte teu filho, cura teu filho, abençoe teu filho em nome de Jesus. É verdade, Manuel Felipe, eu tive pregando dizendo, é daquele que toca na menina dos olhos do Senhor, porque é ele que nos guarda, é ele que nos livra, é ele que traz a proteção divina do Salmo 91 para as nossas vidas nessa noite. O Senhor guarda cada um dos teus pequeninos como a menina dos teus olhos. É dessa maneira. Aleluia. Senhor, visita a Karine Stephanie, meu pai, a gravidez dela, o casamento dela, sua família, seu sogro, seus pais,
liberta, transforma, dê a vitória, dê a vitória, dê a vitória, dê a vitória. Visita, meu pai, a Cleonice Oliveira, que está pedindo oração pelo Rafael. Cura o Rafael, liberta o Rafael, dê vitória para o Rafael, dê Calabuque, dê Candarabaia. Oriana Arabastéria, não sei qual é a necessidade do Rafael, mas Deus manda dizer que Deus está tirando um impedimento na vida dele e está entrando com providência aí na vida do Rafael, viu, de Calamanária. Orianta Arabastéria, Deus está entrando com a providência aí na vida do Rafael, viu, Cleonice, de Calamanária. Arabadioriquiminária, visita o esposo da Daiane Gomes, meu pai, cura ele, liberta ele, sara ele, dê vitória a ele. Ele está numa luta travada, meu pai, desça com a vitória sobre a vida do Gidalcio, meu pai, porque só me mostra uma luta travada na vida dele. De Calabuque, de Calabanjori, Kiminaya. Ajuda ele nas finanças. Ajuda ele, meu pai. Entra com providência na vida do esposo da Daiane Gomes. Dê a vitória a ele, de Calabanjori, Kiminaya. Liberta ele desse cativeiro. De Calabaya, Bukineg, eu vou minário. Dê a vitória. Visita o João Victor, meu pai. Dê a vitória a ele. Liberta ele, sara ele, dê vitória a ele. De Calamandjuri, que minergue o fominário. Ô glória a Deus, papai, vai abençoando, meu Deus. Ô glória, ô glória, ô glória a Deus. Abençoa as crianças mal criadas que estudam na escola com a Manu Camargo, meu pai. Abençoa eles, dê vitória a eles, muda o comportamento deles. Põe por terra, meu pai, todo mal, de Calamandjuri, que minária. Arabá, Yabuki, Neg, eu for minário. Tira todo esse espírito de zombaria contra a vida da irmã Manu, meu pai. Dê vitória a ela, honra ela, prospera ela, dê vitória a ela, de Kelemandjuri, que minária. Deus está preparando uma viagem para você, viu, irmã Manu Camargo, viu, de Calabiabuki, Nária. Deus está preparando uma viagem para você, irmã Manu Camargo, de Calabiaçaio. Remia manto, terra calamandjuri kiminaya. Uribia buque de calabacalassuri kiminaya. O Deus da glória. Vai abençoando, meu pai, meus irmãos, que estão aqui perseverando em oração. Visita o Silvio José, o João Victor. Quebra toda amarração contra a vida deles. Entra com libertação na vida do Silvio José, do João Victor, meu pai. Liberta eles, o reino do José, o João Victor. Dê vitória, dê livramento, fecha a boca do leão. Dê a vitória a eles, liberta eles, meu pai. Dê calamanaia. Deus está quebrando maldição aí no meio deles, aí, João Victor. Viu? O outro também. Dê calamandjuri kiminaia. Visita o Renildo José, tem maldição sendo quebrada aí, viu? Dê calamanaia. Arabadara, badjuri, bicalamandjéria, mandarapia. Rebia buquineg, eu fobinário. O Deus da glória, visita a Roberta Freire, cura ela, meu pai, do bioma, da pressão alta, da diabetes, tira ela da depressão, da tristeza, vai curando, libertando, sarando, vai dando vitória, traga providência para essas pessoas, meu pai, de Calabanaia, de Buquinaia. Oh, glória a Deus, aleluia. Tem alguém aí que está pedindo para Deus, que quer ter um filho? Tem alguém aí querendo a gravidez? De Calabuque, de Calamandjuri, Kiminaya. E Deus está abrindo a madre de alguém, viu? Tem alguém que está querendo engravidar aí? De Calabiabuque, de Canto do Reminário. Orianta Arabastéria, Kiminaya. E Deus está visitando o útero dessa pessoa. Está curando, de Biabuque, de Candarabaia. Porque você tem vontade de engravidar. De Calabiabuque, Neg, eu fulminário. Eribia buque de Candarabaia de Biaçaio. Eribia buque de Canto do Reminário. Visita o trabalho da Tamires, meu pai. Quebra a barreira, buraco, o impedimento. De vitória, de livramento. Fecha a boca do leão. Sim, meu pai. Vai abençoando agora, meu Deus. As causas da justiça. A causa do INSS, da aposentadoria. A causa trabalhista. Dê a causa ganha. Dê a vitória ganha. Dê a causa da herança ganha.
deu um alvará de soltura, vai abençoando, meu Pai, vai operando milagre, entra com providência nos papéis, nos documentos, vai entrando com a prosperidade. Visita agora este irmão, esta irmã que quer vender um bem material. Visita o pastor Santiago, a missionária Elza, meu Pai, fortalecendo, fortificando, renovando, restaurando, dando saúde, meu Pai. Abre as portas para ele vender essa casa, vender essa propriedade, que o contrato venha assinado, aleluia, dos altos céus, com caneta de ouro, meu Pai, tira tudo embaraço, dê calamanaia, dê a vitória para este homem, para esta mulher que quer vender sua casa, seu apartamento, seu carro, seu terreno, a sua propriedade, que quer vender um bem material, meu Pai, prepara o comprador, meu Pai, dê calamanjuri criminário, uribia buque, debaia de buquinaia, abençoa grandemente com a vitória, abençoa a lâmina da Leane Gomes, dê vitória, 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 vende agora o iate, vende agora a moto, vende agora o caminhão, o micro-ônibus, vende agora esta fábrica, esse terreno, em nome de Jesus, nós profetizamos a venda, quem quer vender, toma posse da vitória, toma posse do milagre, toma posse da providência, meu Deus, essa pessoa que quer construir, que quer reformar, tem um terreno, e tem a vontade de levantar sua casa, quer reformar sua casa, abençoa agora com a providência, com a provisão, meu Pai, essa pessoa que quer trocar os móveis, quer trocar mobília, quer trocar geladeira, fogão, micro-ondas, quer trocar, meu Deus, o sofá, a cama, o colchão, guarda-roupa, sim, meu Deus, vai operando milagre, vai trocando a mobília, dando a mobília nova, meu Pai, tu és o Deus de milagre, o Deus da providência, o Deus da provisão, Deus dono do ouro e da prata, entra nas dívidas agora, limpa o nome desse homem do SPC, do Serasa, traga a provisão para ele pagar as contas, meu Pai, em nome de Jesus, o Nazareno, tu és o Deus do ouro, do dono do ouro e dono da prata, sim, meu Pai, eu creio no milagre, eu creio no Deus da prosperidade, de calamanjuri criminal, e a paz do Senhor, irmã Vanessa, toma posse do milagre, meus irmãos, de calamanaia, toma posse do milagre, que o maravilhoso não foi embora, o maravilhoso ainda está aqui, oh glória a Deus, papai, vai operando, visita esse país por nome de Brasil, meu Pai, visita os quatro cantos do Brasil, colocando o anjo das fronteiras, na fronteira de Roraima com a Venezuela, na fronteira, meu Pai, da Bolívia, da Colômbia, aleluia, do Uruguai, e meu Pai, em nome de Jesus, Senhor, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, guarda, aleluia, essa nação, meu Deus, põe por terra a potestade, o principado das hostes espirituais da maldade, todo o espírito da guerra vai caindo por terra, Satanás, guarda esse país, guarda esse povo, guarda sim, meu Deus, de calamanaia, o presidente dessa nação, eita Deus da glória, visita a Brasília, sim, meu Pai, nós não sabemos qual é o futuro desse país, nós não somos nem de A e nem de B, nós somos de Jesus, nós não somos do capitalismo, nem do socialismo, nem do comunismo, nós somos sim do cristianismo, nós pregamos Jesus, vivemos Jesus, amamos Jesus, andamos com Jesus, e vamos para Nova Jerusalém, porque daqui não é a nossa terra, nós temos uma nova terra, e essa terra é tomada, aleluia, com força, de calamanaia, orienta arabaia, Jesus disse que o céu é tomado por força, de calamanaia, seja fiel até a morte, dar-te-ei a coroa da vida, abençoa assim, meu Pai, o teu povo, tua igreja, a tua nação, meu Pai, levanta homens de Deus, mulheres de Deus, profeta, vaso, levanta esse homem, essa mulher, que ele venha a ser renovado, sacudido, com a tua presença, com a tua glória, com a tua unção, com o teu azeite, com a tua virtude, sim, meu Deus, de calamanaia, de buquinaia, abençoa toda a sua família aqui, visita Tamires, guarda ela debaixo das tuas asas, debaixo do teu sangue, debaixo da tua proteção, a família da Daiane Gomes, guarda toda a família dela debaixo da tuas mãos, debaixo do teu poder, debaixo da tua glória, arabadarabadjorikiminaia.
Ora por mim, missionário, comprei e não foi entregue, e eu pedi um reembolso, mas não recebi ainda. Abençoa o irmão Kaique, meu pai. Coloca a vitória na mão dele. Ele precisa ser restituído da compra que ele fez. Quebra a barreira, buraco do impedimento. Envie os teus anjos, dê vitória para ele, faça justiça para ele. Abençoa tudo que é dele e volte para a mão dele, no nome de Jesus. De calamanária. Abençoa o Theo Ferreira, meu pai. A Edmônio Oliveira. Sim, meu Deus. Abençoe o Théo Ferreira, quebra a barreira, muralha, o impedimento, fecha a boca do leão, a boca do inimigo, entra com a provisão, com a providência, com a prosperidade, dê vitória a ele, dê a cura a ele, dê libertação a ele. Visita a Edmônia Oliveira, abençoe ela, fortalece ela, fortifique ela, renova ela, reveste ela, restaura ela, dê vitória a ela, no nome de Jesus de Nazaré, dê a vitória, dê calamanária. Ó, irmão, eu tô na dispensação de Deus aqui, viu, irmã Helena de Borges? Deus tem falado comigo algumas coisas. Para onde Deus me levar, eu sou daquele tipo de pessoa que, eis-me aqui, Senhor, né? Dentro da vontade de Deus e dentro do plano de Deus, aonde Deus me mandar, eu vou. Se Deus mostrou algo para a irmã, pode falar, viu, minha irmã? Não tema não, viu? Não temas não, porque eu tô assim, eis-me aqui, Senhor, envia-me a ti, aonde Deus quiser me levar, né? Se Deus te revelou algo aí, se Deus te mostrou algo, pode falar, tá bom? Não temas, você que tem visão, tem revelação, tem sonho, não temas. Deus mostrou algo, pode falar. Visita, meu Deus, visita aí a Edilena Gonçalves, a paz do Senhor, minha irmã. Oh, glória. Deus está visitando lares aí, viu? Lares oprimidos. Deus está dando libertação para lares aí, viu? Ô, glória a Deus. Aleluia. Amém, meus irmãos? Chegamos no final da live. Que Deus te abençoe, irmã Vanessa Germano. Deus abençoe você, seu esposo, sua família, sua casa, seus negócios, seus projetos. Que Deus prospere aí suas vendas, os contratos. Venha ser desenrolado, assinado para a glória de Deus. Deus abençoe sua vida com a bênção sacudida, recalcada, transbordante. No nome de Jesus, minha irmã. Vanessa, irmã Vanessa, Germano, ô glória. Faz tempo que tu não entra aqui na terra, irmã. A terra tá boa, viu? Pode entrar nessa terra que a terra tá boa. Ô glória. Deus está libertando aí de opressão, pode tomar posse. Sim, meu pai, liberta o pai da Manu para parar de fumar. Liberta ele, transforma ele, desacorrenta ele. Dê vitória a eles. Vamos orar. Amanhã nós estamos aqui às 9h30. Agora a live está começando às 9h30. Está acabando mais cedo, né? Chegamos no final da live aqui. Cadê a irmã? Se Deus mostrou aí que eu vou mudar de cidade, minha irmã, pode entregar, viu? Não tem mais não. Se Deus mostrou também o nome da cidade, pode falar. Eu creio, irmão Léo Silva. Amém, meus irmãos? Chegamos no final da live. Eu tenho que respeitar meus vizinhos, né? Porque eles pediram, então a gente respeita, né? Não adianta a gente querer fazer algo que, às vezes, de ganhar a alma deles, pode acabar afastando até da presença de Deus, né? Então, tudo é com sabedoria, ordem e decência, né? Tem hora que eu não tenho jeito. Se Deus quer me usar na autoridade, na unção, às vezes as pessoas acham que nós estamos gritando, mas é o jeito que Deus nos usa, né? A Bíblia diz, tocai a trombeta em Sião, incomodai-vos os moradores da terra, né? Mas tem pessoas que não entendem, né? Mas amém. Amém, meus irmãos? Deus abençoe sua vida, pastor Santiago, missionária Elza, grandemente aí com a vitória, viu? Obrigado aí, ore por mim, ore pela minha família, um orando pelo outro, e assim cumprireis a lei de Cristo, orando um pelo outro. Amém, meus irmãos? Um beijo no coração dos irmãos,
Que Cristo Jesus levante o seu rosto sobre a terra, resplandeça a sua luz e te dê a paz. Que Cristo Jesus resplandeça a sua luz sobre ti e te dê a paz. Deus está dando livramento aqui, viu? Tem livramentos aqui que Deus está dando. Tem alguém que está pedindo uma chave aí para Deus, a chave de um carro. Aí Deus está dando chave de carro aqui na live, viu? Eu não sou esse pregador que fico profetizando toda hora a chave de carro, não. Mas Deus mostrou uma chave de um carro aí para alguém aí. Toma posse, viu? De Calamaná, Edibuque, Terra Canto do Reminá. A paz do Senhor, pastor Márcio, missionária Silvana. Deus abençoe vocês aí. Obrigado aí pelo convite aí. Que Deus usou vocês para me levar a palavra até a igreja aí. A confiança que vocês têm. A honra que foi me dado por Deus, usando a vida de vocês. Que Deus abençoe vocês grandemente, tá bom? Então é isso. Fique na paz. Amanhã nós estamos aqui às 9:30. Tô orando por você, viu, pastor Márcio? Pela família aí. Hoje foi a live da proteção divina. Proteção sobre a família. Livramento, milagres. Amém? Tá tão gostoso aqui, eu tô sentindo a unção da vontade de não parar, mas nós tem que parar, né? Nós tem que parar. Amém? Fique com Deus, meus irmãos. Vou orar, viu, Maria José? Vou orar por você e Deus vai preparar essa casa para você aí, no preço justo, no preço que você deseja, tá bom?